Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou mostrar umas comprinhas que eu fiz, tá? É bem basiquinho, tá? Então, eu comprei essas duas cores aqui, ok? Essa cor é violeta, tá? E essa daqui é a lavanda, tá? Essa daqui parece bastante com essa outra lilás que eu tenho. Praticamente é bem parecida, né? Bem parecida mesmo. Mas só que há uma diferença. Essa daqui, ela tem 20 gramas, 80 metros, tá? E ela usa com agulha de 1 milímetro a 1,75 aqui, tá? E essa daqui, ela tem 50 gramas, tá? Ela é 100% algodão também. Aquela também é, né? De algodão. Ela vai com agulha 2, que é 2 milímetros, até o número 3, que é de 2,3 milímetros, tá? Essa daqui, ó. Ok? Ela é um pouquinho mais grossa. E a outra diferença também, que essa daqui, né? Eu vou tirar daqui do rótulo para mostrar para vocês. Essa daqui tem mais brilho do que essa. Essa também é brilhosa, mas não tanto como essa daqui. Eu acho que dá para ver a diferença, tá? Não sei pelo vídeo, mas, né, essa daqui brilha mais, tá? A diferença é só isso, ok? Bom, comprei essas duas e comprei assim, um bege e um marrom, tá? Que é a mesma coisa, só que o rótulo dessa daqui é o rótulo novo. Esse aqui é o antigo. Esse aqui é o marrom, né? O brown. E essa outra aqui já é o rótulo novo, tá vendo? É o bege. Tá bom? Comprei essas daqui. Comprei trapilho também, tá? Esse daqui é o bege, é coconut bege, e esse aqui é o caqui, tá? E aqui tem 30 gramas, 9 metros, tá? E é 100% poliéster. É, ela vai com agulha de 12 milímetros, que é essa daqui, ó. Bem grossa, né? Enorme. Então é, usa com essa agulha aqui, tá bom? Comprei para fazer a amostra para vocês, que às vezes eu quero, eu preciso e não tenho, né? Aí muitas vezes eu acabo não fazendo bastante coisa por causa disso. E eu comprei também, deixa eu mostrar aqui para vocês bem certinho, tá? Eu não sei se aí no Brasil tem, eu não sei, né? Aqui são argolinhas de, argolinhas não, é fechinho, né, de brinco. Isso daí com certeza tem, né, na loja de bijuteria. Essas argolinhas aqui é para fazer bijuteria, tá? Ok? Fazer no crochê, tá bom? E eu comprei aqui essa daqui, ó, lace ring, né? Tem o tamanho L, M, S de 20, 15 e 11 milímetros, tá? Eu acho que vem 20 cada um. Argolas para artesanato, é para fazer motivos, para fazer brincos, né? Colares, pulseiras, e dá para fazer muitas outras coisas também. Dá para fazer blusa também com essas argolinhas, tá bom? E eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês como usar essas argolinhas aqui. E vou dar umas dicas também, tá? Para quem não tem essas argolinhas aqui. Ok? Então tem quadradinho, tem redondinho, tem triângulo também, se não me engano. É que lá no Daiso, eu comprei no Daiso, tá? Lá no Daiso só tinha o quadrado e o redondo. Ok? Argolinha. Então é isso, gente. Eu comprei apenas isso, né?
Eu fui lá só para comprar as argolinhas, acabei comprando umas linhas para fazer os motivos, né, que eu quero fazer para vocês. Os trapilhos para fazer a amostra de pontos também para bolsa, cesto, enfim, outras coisas também. Essa agulha aqui eu já tinha. Comprei marrom e bege também para fazer a amostra para vocês. E é isso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.